Olha pessoal, como é que tá esse de imbu aqui, ó. Parei aqui debaixo de um pé de imbu, ó. Tá caindo bastante. Olha como é que tá isso. Pra quem gosta de umbu aí, ó. Tá perdendo. Pé de coco amarelo. Pé de coco que tá crescendo. Tá ouvindo? Oi? Olha o tamanho de pé de pinha aqui, como é que tá, é que tá carregado. Tem muita pinha, hein? Daqueles pé ali, ó. Tem tantos pé ali, tem um tanto. Mas do lado de lá quase ninguém solta. Olha. Que amanhã tá madura. Carregada. Vou ver, arrancar esse daqui, ó. Aqui tá boa também. Cadê? Opa! Oh, caiu um ali, ó. Ué? Cadê? Da... Esborrachou. Que pena, que pena, que peninha. Oh, olha. Deu dó. Muita pinha. Pezinho de manga. Pezinho de manga deu uma manga sozinha. Tá que nem o meu. Ele amadureceu também. Manga palma. Outro pé de manga. A bobazeira. A babosa. Ó pessoal. Muita goiaba ali também. A goiabinha aqui tá pequena. Mas tem goiaba. Eita, vida boa, isso aqui, fresquinha. Tá bom, hein? Madurinha. Os pezinhos de mandioca. Aqui. Daqui a pouco nós vamos ver ali o casalzinho de peru com seus filhotes. Só como é que tá aquele pé de pimenta? Que é o pé de pimenta? Que pimenta é essa daqui? Tudo pequenininha. Feijão andu. Feijão andu aqui tá bonito, hein? Bacana. Cadê o porco? Ih, acabou com os porcos já. Tem nenhum aqui. Estão querendo comprar outro porco. Oh, esse galão ali tá bonito também, olha. Olha o plantio dela de açafrão. Nossa, o pé de açafrão aqui tá bonito o plantio. É direto, pessoal, ela planta.
colhe e faz o próprio tempero aqui, ó, no pilão dela. Como é que tá isso aqui, ó? Pé de açafrão. Você tem como mostrar aqui pra vocês como é que é. Não tô vendo nenhuma. Ali é o plantio de batata. O plantio de batata também tá bonito, ó. Tudo verdinho. Muito bom. Eita, que vista. Tem um dia tem acerola demais aqui, hein? Tá carregado. Olha o limão. Tem muito limãozinho aqui. Esse limão é gostoso, viu? Esse limãozinho aqui fazer o suco dele. Tá carregado. A laranja. No baixinho aqui, ó. Lugar sossegado aqui, pessoal. Colocar uma rede ali debaixo do pé de manga ali, ó. Depois do almoço. Ei, não tem coisa melhor. Olha o peru. Espera aí que eu vou. Ah, não, aqui pode ser aberto, né? Pode. Isso aí é só um pra cá. Vou correr um pra lá. Dá pra sair, ela não vai querer sair. Pra não pegar aqui e pegar. É... Ah, aqui é tudo peruzinho. É, tá. Esse tem 3 ou 4 peru. Ah, a perua chocou junto? Foi. Foi com os pintos. Você bota, bota 2 e meia de peru, novo. E 2 e meia de galinha. Então, mas... Só tem que não tirou. Eu comprei os ovos negociou. Então, mas coloca tudo na mesma época ou você separa? Não, é 8 dias. 8 dias depois. Você bota de peru, 8 dias põe de galinha. Aí agora... Ah, é quase igual cocá então, né? É igual cocá. Deixa eu pegar isso. Vamos ver como é que nós faz aqui. Uma sai de um lado e sai de outro. Aí, pessoal. Quer dizer que... Com 8 dias que o... por exemplo, você botou sexta-feira. Você vai botar o ovo de galinha depois. É, depois. Com 8 dias. 8 dias depois. Ah, certo. Eles cortam de um puleiro para outro. A perua aqui. A perua sai para fora, a perua sai e entra de novo. Para nós pegar ele, um puleiro apertadinho. Está lá no canto, para meter a mão na tela não dá para pegar. Chega daí, deixa eu ver se eu, ver se eu consigo pegar um. Olha o peru aí, gente. Olha só que lindo aqui. Olha, veja como é que está aqui esse pé de acerola, gente. Olha que lindo. Que belezura. Fica tá vermelho. Olha. Tá carregado. Carregado de acerola. E um pé pequenininho. Olha o chão, como é que está. O
uma das farturas que tem aqui na roça é esse aqui, ó. Temos aqui 3 pés, 4 pés de acerola, totalmente carregado. Olha este aqui, olha como é que tá embaixo. Filma aqui para vocês como é que tá embaixo aqui. Olha isso como é que está. Acerola. E a manga que a gente colhe aqui, ó. É na mão. Não precisa subir não. Olha como é que tá isso aqui de manga rosa. Olha aí, pessoal. Olha. Que fartura. Tudo aqui na beirinha aqui, ó. Ó. O bicho já comeu aqui. Não sei o que foi isso. Muito bonito aqui para quem gosta de roça. Tá aí uma das belezuras. Olha essa árvore.